Bom pessoal, estamos aqui novamente aqui na live usada do Nine no 4x4 do Nine que vai ser a semifinal que eu estou em polgas por acaso eu estou em pulgas, né? Mais um né mais um 4x4 para vocês só para avisar já, esse overlay embaixo a é dizer Nine assim pequenino quem sabe, pronto então pronto quem já sabe vai entender esse overlay embaixo baixo não, não significa nada, eu pus isso sem querer mas depois na próxima live vou tentar tirar isso pronto que é a da noite pronto mas hoje temos um as duas semifinais para hoje que é agora que é um, a Disney masculina com a Disney feminina certo porque agora vamos repetir novamente isto que teve a acontecer né o que aconteceu aqui onde a parte da Disney feminina a ela teve que, uh, a Disney teve que avançar com a L. então pronto eu acho que da, da parte da Disney feminina eu acho que vai ter que trabalhar muito para estar depois de 4 x 4 agora, né? A Disney de masculina teve neste momento avançou, que repitulamos novamente, a Disney de masculina também avançou para a frente, né? Como podemos ver, também passou para a frente, né? Com, com, circunstâncias também, né? Mas conseguiu avançar, conseguiu combater, ganhou e avançou para a frente. E é assim. Prontos. Não tenho muito nada a dizer. Eu sou o Night. Tenho aqui os meus ganas friends, aqui ganas transmitores. Aqui, também temos aqui. Show de bota pessoal. Dá que dá ali mais uma live. Se gostosa. gostoso, não aceito. Bora lá ver quem vai ganhar. É quem vai passar para as finais. Acho que vai ser fixe ver isso. E não se esqueça de dar o like aí, pessoal. Bota, dá que dá-lhe. Temos aqui o Timóteo. Opa. Opa. Que vai me ajudar aqui da eu parte da... De... Estou empolgado. Fala, fala, empolgado fala. Estou fala. empolgado. Semifinal. Vamos ver o que é que passa para a final. Mano, eu estou... estou há uma semana à espera. Yeah, eu também, mano. Eu oh, juro, eu estava com uma pica. Ave Maria. Bom, temos nove pessoas na live, mano. Que bom. Dá-lhe que dá-lhe. Vamos ver aqui só os comentários. Enquanto isso, antes já, antes já metemos já as pessoas já a jogar. Né? Uh, vamos ver aqui como é que está aqui os comentários. Dá-me aqui dois segundos. e caraças vou até aqui bora o uh, uh, bora o uh, ai u uh, h u h uh, né é o uh, h ou não é Disney bora não a line si é Disney só que o nome da guilda e mandaram foi este então fica mesmo igual então aliás eu vou dizer Disney com Disney posso dizer Disney masculina como posso dizer Disney feminina vocês vão entender aí no quatro quatro tranquilo temos pessoas nova, temos nove pessoas na live Bora deixar o likezão, estamos com quatro likes. Bora chegar aí pelo menos aos 10, já batemos aquela meta azada. Então, pronto, na minha opinião, não tem nada a falar. Eu quero que quem pode passar, passa, passa para as finais, certo? Que afinal vai ser amanhã, e isso é que é empolgante. Você é uma essência. Isso é que é empolgante. E então, olha, não tem nada a dizer, então pronto. Também podemos dizer que também na da live da noite, que é, vai ser a 4L com a MYM Certo? Que 4, também. A é 4K com... Ai, 4K. ah, pois é. <laughs> Desculpa, já, ainda bem que me avisaste. Ainda bem que me avisaste, mas pronto. A 4K, a 4K como também vai jogar com o MYP nem né? aqui na às 21, certo? Vai ser, vai ser tipo às 20h45, mas o gol é às 21. Mas tá, às vezes temos aquela transmitinha -zinha que vamos também trazer as pessoas outra vez. A entrevista da lei masculina de novo e da live feminina. Mas enquanto isso, antes de chamá-los, vamos repitular. Aqui temos da parte da Star Team com a Emerson, tiveram ali que combateu para caraças ali naqueles inícios, aquelas metades, aquelas finais, mas infelizmente, infelizmente não, mas com foi uma boa oportunidade para a Star Team, ficou em último, né? Mas a Emerson consegue avançar para frente. Repitulando também aqui na 4K com o 4L, certo? Passa também para a, uh, a meia-final. Também tivemos ali uma emoção. Também, como, também na start -team com a Emin e -em, E passa para a meia-final. Ou seja, quem passar destas agora semifinais passa para a final. Pode ser ambas as, as equipas. Uma das, uh, uma das dizem, já vou visando já, que vai ter que avançar à frente. Isso é, isso é garante. Seja lá line masculino, seja lá em <laughs> feminino. Mas isto eu já digo por mim, não é? Isto digo por mim. Mas pronto. Agora aqui a line, a line 4K com a Emin também, isso agora é ambos eles que isso eu também não vou dar muita coisa então, bora lá o gau masculino <laughs> bora que dá, que dá, diz aqui aqui o Miguel Silva, aqui fazendo aqui é boa então, Timóteo, postas as pessoas que <laughs> vamos aqui dar aquela de começar depois, aquela narrada porque eu também depois tenho que ir entrar no jogo Sim. então pronto, pode ir lá buscar Sim, aí os, os influencers aí na boa, enquanto isso mas já, como é que estás, estás bem aos outros enquanto isso? Estás bem, mano? Como é que correu, mano? Estou curioso para ganhar isto. Não, para ver isto, mano. Quero ver, mano. Estou ansioso, mano. Nem é também é meia final, puto, É normal, não? tudo todos ansiosos para ver quem chega à final. tá mano. Estou bem é ansioso para ver isto, pá. Estou bem para entrar no jogo. Exatamente. Estás no jogo para ver e então já. Yeah. Então é a melhor parte que, que existe nesta oportunidade. Mas pronto, temos aqui a primeira pessoa entrevistada. Temos aqui outra vez o Mickey. Estamos aqui outra vez. Como é que para estás, Mikkei? Como é que estás, Mikkei? Estás preparado? Estás estou confiante? Para. Estás com Ui. tudo? É pá, preparado, preparado não estou. Porque, sim, independentemente mas... do resultado, vai ser uma dor. Então, já é mas exato. Siga para frente. Siga para frente. Queres Me falar aqui? Queres falar aí uns 5 minutos antes de entrarmos na partida? Ó, oh. eu falo, mas eu acho que as meninas também têm que fazer a sua apresentação, né? Então, sim, sim, sim. sim. Elas vêm, está descansado. Pronto. Uh, Epá. Não sei o que diga. <laughs> Desta vez não sei o mesmo o que diga, porque é contra bah, uma das nossas lanes, então é muito complicado. Então já. Yeah. Vença o melhor só. É, isso. é, exato. Que vença o melhor e que siga. Podes ir lá, Mica, que vamos esperar Obrigado. aqui por tudo. De nada, estamos aqui para tudo. Podes ir, bom jogo para ti e siga a viagem. Então. Vamos à espera aqui da outra pessoa, né? que daqui a mais ou menos menos coisas temos que entrar também. Só que vamos à espera aqui do Timóteo. Né? Enquanto isso, vamos ver os comentários. Né? Um, ok, no comentário não há nada, pronto, tranquilo. Vamos aqui também ver aqui os likezinhos. Estamos com 7K de likes. Mano, bora lá! Vamos, estamos a chegar aos 10, bora que dá que dá-lhe! E temos aqui a outra pessoa muito boa na parte da live feminina. Como é que estás? Como é que te chamas? Diz aí. Fala o que tu quiseres, Tens a tua parte, deve ser da lá feminina, na minha opinião. Então, pronto, <laughs> na minha opinião, que é verdade. Então, vamos. Como é que <laughs> te sentes? Como é que achas? Achas que vais ganhar? Achas que vais perder? Achas que estás confiante? Fala o que quiseres, vai na tua vontade. <laughs> então, bom dia, né? Tudo bem? Também comigo, com vocês? Olha, eu estou bem. está e... bem. <laughs> uh, então, tipo, eu acho que vai haver grande disputa porque ambas as equipas jogam bem. Não vou estar a farpar porque não vale a pena. E desejo boa sorte a todos, tipo, só é isso, ok. Muito bem. Olha, também considero que -te tem um bom jogo, mano. Não tenho nada a dizer também. Pode dizer também, bom jogo. E olha, pode dizer aqui, tá? Beijinhos a vocês, bom jogo para vocês. E vamos para a partida. Então, já, isso que cá, segue. beijinhos beijinhos, até já. Continuando, vamos à nossa partida, vamos ver quem ganha, quem vai vencer o melhor e pronto. Enquanto isso, eu vou entrar no jogo, já volto com vocês, tá? Fui! Boas, boas, voltei daqui. Estamos aqui na sala. Não preciso falar muito mais. Então, prontos. Temos aqui os nossos para não estarem a ver com muita coisa. O Jess Mami é o Schultz, porque também vem na Line 4K. Também vem aqui como ajudar. Não venham dizer que só está aqui por ver estratégia ou por qualquer coisa assim no género, Então, prontos. Não fiquem que está com muita coisa. Então, prontos. Timóteo é a mesma coisa? Aqui pessoal, aqui podemos dizer line Disney, ou como podemos dizer. Pronto, foi como me escreveram e eu vou dizer isto, tá? E vou ser muito sincero, também não sei dizer o, o outro nome. Que eu tô, também estou na mesma guilda, certo? Mas também não sei dizer o nome, não. tá? Desculpem, não levem a mal. Mas pronto. Temos a line masculina aqui da Disney e temos a line feminina da, da Disney. Bora que dá, que dá, não preciso falar muita coisa. Podes começar de modo que eu vou começar aquela narradazinha, vou começar aquela vozinha e podes dar o gol se tu quiseres, né? <laughs> não é? Podes dar aqui o go. toda a gente que regas, nada de farpas, nada de coisa assim no género, na minha opinião. Então, pronto, epá, já na minha opinião devias começar, não é? Eu não pergunto se tem tantos personagens. Ah, ok. Então, quando disseste para eu dar o, aquela motivação que tu sabes. Como façam os XTs? vou começar. Então, pronto, yeah. vamos começar a sala, vamos dar o gol. E? Então, tens, tens por o 3-2-1. Ah, vamos começar, vamos dar a sala, dá o gol, fô, vou, oh, Timó, tu és engraçado, meu. Juro. <laughs> eu assim, ah, já tá, eu já está o quê? Mas olha, bora dar o gol, vamos ver as equipas quem vai ganhar, então, pronto. É bom que esteja em som do jogo. Pessoal, pessoal, e vocês também? vê lá se na live está a dar muito alto, dá para ouvir a minha voz, só para avisar, né? Ou é, o oh, pessoal gente, também do tá chat que... se quiser me ajudar, então, é. também. Mas pronto, vamos ver aqui a live masculina já. Aqui dar aquele avanço, também temos a live menina dar aquele avanço pelo meio. Né? Olha aqui, vamos ver aqui. É a bela semifinal. que Vamos ver. É os meninos da Disney. É as meninas também da Disney do outro lado. É o conforto deles. Olha a Marida. Marida já deita o é a Marida para fazer aquela jogada. Olha a deserta. Na mão já vai, já vai virando. Olha aqui a Lady. A Lady aqui já aproveita. Aqui com a sua deserta, tentando encaixar. Mas a Moana já vai tentando por costas. Aqui, olha a deserta. A teve a transvitar e caraças, entrevistar aqui a equipa, aqui fazendo a boa. Olha o Nemo do outro lado, o Nemo assim com a sua deserta aqui, tentando encaixar. Mas aqui o batata, aqui matando aqui o Nemo, mas estão fazendo aqui a boa, né? Olha o Down, Down aqui fazendo a boa, Down aqui já vai rilando aquele kit. Já não são as mesmas equipas, sou bem diferente da parte da line masculina aqui da parte da Disney. Mas foi o que eles me disseram aqui. Olha a Ladybug, Lady vai fazendo aqui do outro lado. A Lady está aqui, olha a Marida. A Marida aqui, olha a Ladybug aqui. Aqui já adequado de neste momento. A Marida aqui só a única que ela fica viva, vida. É a única que fica de vida neste momento. Não sei, tenho muito a dizer. Então pronto. Olha aqui, olha a Marida aqui fazer aquela jogada. Já vai andando aquilo gelo. É a Marida fazendo aquilo a boa. Então, fazendo a boa, olha a deserto, quem tá no outro ah, consegue, aquela killzada, consegue fazer a boa, olha a batata, batata tem que estourar aquele gelo, mas não sei se vai fazer a boa, vai, aqui, fazendo a boa com um nova de vida, não sei se consegue, será que consegue, não consegue, mas fez ali uma boa que neste momento, fez uma boa aquilo do caraças. Olha, não sei porquê, mas a minha rede quando estou a fazer live é maravilha, mano, juro. Vingando nada 9-9, mano. Eu não sei se na live aconteceu alguma cena. Sei lá, não sim, sei. A ver. É, sempre, é uma BH também assim. Pá, eu não quero estar a mostrar notificações, mas eu acho que vou ter que mostrar, né? é? vida. Ah, é, é localização, se calhar. Eu estava com localização ligada. Tenha. Então, é deve ser isso então pronto temos aqui é, já os meninos já fazer o seu primeiro round aqui fazendo a boa fazendo aquele detalhe massa, para a sua equipe olha o fera fera já vai andando naquela xm8 olha o patrão patrão já vai andando naquelas costas insacional aqui fazendo a boa Down aqui fazendo boa, o batata já vai dar naquele amarelozinho ao pé do Nemo. Nemo já fica de gatas aqui, olha a medida fazendo aqui a é boa, olha aqui pode tentar fazer a boa XM8 na mão, fazendo aqui encaixar, mas não consegue. Ladybug já vai salvando aqui a moana, só que os dois aqui já no meio do rush É o Down aqui fazendo a boa. Down aqui já vai fazendo aquela UMPA, já vai rugando sem parar. Aqui já virando do lado, olha a 12 velha, vai encaixando aquele, aquele amarelinho, fazendo aqui a é boa. Olha o patrão, o vai virando para a esquerda, vai virando para a direita, olha a umpa do homem, encaixa aquele cabo, fazendo aqui a boa é os meninos aqui da Disney masculina a ganhar o primeiro round olha que já demos aqui, aqui os dois rounds aqui, para a Disney masculina fazer aqui a boa, só para avisar ambas as equipas, uma das Disney né? é mais assim sensível, né uma das Disney pode avançar para a frente tá? só quem estiver a, a ver a live mano, divulga, divulga para os toys. o meu insta Está sempre a aparecer aí na tela em que sim, sempre agora não está a aparecer, né? Infelizmente, né? Apareça, mano. Podem pôr histórias à vontade, quem quiser. Mas pronto, fazendo a boa. Olha aqui a Moana, olha a Lady. Aqui as meninas todas juntas neste momento. Aqui, olha o Fera. A Vera já vai aproveitar, olha o Patrão. Patrão tentando tentando aquele encaixe. Olha o Down aqui, tentando sem parar. Os meninos, olha lá, masculino aqui. O meu Deus, o Batata já vai andando aqui. Aqueles dois cabos encaixados. Aqui fazendo a boa Olha aqui A Moana já dando aquele 22 Olha o Kid O Nemo já vai deitando aqui O Down Aqui fazendo a boa Aqui fazendo Olha aqui Já vai estourando aquele gelo Porque eu acho na minha opinião Trancou-se aqui numa maneira Que nem se com ele consegue sair Olha aqui A Maria aqui fazendo a boa Olha a Lady aqui deitar Aqui fazendo a boa É as meninas para fazer aqui O encaixe Para fazer o primeiro round Lady já deita um Já pode Vai deitar no outro Se calhar Pode deitar aqui o outro Quem temos aqui É o Down aqui de vida Só fica com 50 de vida Mais ou menos, menos coisa Olha o Down aqui Já vai fazendo a boa Olha a 12 velha na mão Olha, fica 92 de vida. Já vai virando para o lado, vai virando para a esquerda. Que é sensacional! Aqui na barra da bar, masculina, dá aquele capa do 85. Fica 10 de vida. Aqui já movimentando esquerda para a direita. Aqui só que aqui, Merida. Se eu estou a dizer bem certo o nome, mata aqui o down. Neste momento é assim se diz ou eu não sei? É Merida, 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 né? Uh -huh. Então prontos. Se não, verificamos lá em baixo, Timóteo até assim se diz o nome dela. Quem? Tá uh, Merida. Dans do slot 2 Mérida Ah Mérida Ok, Mérida Ok uh, Não tu a dizer bem Mérida eu não sei É Mérida okay. Mérida Então pronto Chama de Maria <laughs> não, não, só naquela, estás a ver? <laughs> Olha aqui, vamos continuando aqui a narração fazendo a boa. É aqui os meninos aqui da line masculina da dizem, fazendo a boa. Olha aqui o patrão, o patrão já vai tentando aquela dando naquela X8, só que não conseguiu nada. Moana aqui fazendo a boa. Olha ali o marido da Mérida, foi já, já estou a dizer mal. Olha o Nemo, aqui, olha a batata já vai andando. Aqui, o batata já vai encantando aqui. O 104. Aqui, olha o down. e aqui, Mérida, já vai deitando aqui o down. Olha, Mérida, Mérida pode deitar o outro. E deitou o segundo aqui, fazendo a boa. Fazendo aquele encaixe. Olha o patrão, vai naquela XM8. Olha, fe, olha a fera, fera pode tentar avançar. Tentando encaixar. Tentando fazer a boa. Não sei não, Mérida, Mérida aqui, Mérida, aqui o Nemo. Olha aqui, vamos ver os meninos. Olha o patrão, é o é os meninos os dois na mão não pode fazer nada, olha o fera. o fera já vai levando aquela de costinhas só que não quiseram dar aquele dano é o de se calhar o batata, olha o fera, o fera já fica de gatas é o patrão fazendo a boa XM8, e um neste momento na mão do homem, fazendo a boa Aqui, olha o menino, já vai aqui tentando posicionamento. É aqui, o patrão aqui pode tentar encaixar, mas tem que pôr gelo. Mas não acho que não vai conseguir aqui porque gelo eu acho que ele não tem, tem. neste momento, né? Ou oh, tem, falei-me demais. Mas aqui é os três juntos neles. É que o patrão pode tentar fazer a boa, mas não conseguiu. Nemo ainda vai tentando aqui matar aqui o patrão. Fica 2 a 2. Olha que os duas lines estão aqui, aqui mano, uma maneira. Vou a uma cena? Diz, diz, diz. Eu, eu acho que a, que a coisa masculina está tá, tá a perder porque eles estão um, estão a fazer a formação de dois a dois, um está aí para o outro lado e o outro está para, tá aí para pela, pelo outro lado. Já a coisa menina, está a jogar tudo junto, eles vão apanhar sempre dois e vão engolir esses dois. Depois ficam dois por último para vai ser mais fácil. É, exa é, exato. Não tem muito nada a dizer, mas olha que os, do, os dois estão. Olha, posso ser sincero. Vai haver aquele, aquele disputar. Se, se acontecer na terceira sala Não sei não Mas fazer o que, né? Fazer na boa Tentando agarrar Por tudo, por tudo Estão prontos Olha aqui Olha a batata Aqui olha o Down Aqui já vai tentar Olha o Down Down ainda vai, vai aqui Em meio Dizemos meio de X1 aqui Olha o Down Fazendo aquela dose amarela E nem Tenta encaixar Aqui pelo Nemo Olha aqui Olha o Down ainda pode tentar fazer boa O patrão está à frente Patrão e nem encaixa Ali a 12 velha Fica três a dois então, Tu viste aquele é encaixe? Eu vi, mano eu, eu vi, eu vi. Eu vi o Aquele encaixa eu ali pode ter morrido, mas ainda encaixou. Seja dito. Tão pronto. Ah, muito, muito, muito bem, muito bem. Ai, Os dois estão bem depositados neste momento. Estava a dizer que, um, a, por exemplo, é o que eu estava a dizer, né? Ambas não querem farpar porque são na mesma própria equipa, não tem nada a criticar. Eu acho correto, né? Não é como digo para todas, mas mesmo assim, Farpa não vale a pena contar muitas circunstâncias. Mas Mérida já vai ficando aqui seis de vida. Aqui Ladybug já vai virando aqui para a direita. Olha a moana, a moana já vai toda a gente a relar aqui supostamente. Jesus. Aqui o Ladybug já aproveita aqui. Aqui assim que esteja muito na mão. Só que está tentando lidar aquilo em caixa 27. Olha, dá aquele 143 de vida. Só que aqui o fera vai por costas. Sem ninguém lhe perceber. E na fera e na fica deitas neste momento. Olha o patrão. O patrão aqui com o down aqui avançado sem parar. Aqui vamos ver aqui a Mérida, Mérica, Mérida aqui e a Moana Moana aqui numa maneira, Mérida já fica de gatas A, a Moana já vai aproveitando aqui de cojas Já avisou aqui a sua própria equipa Mas infelizmente fica aqui a Avançar aqui o 4x2 Na lei masculina Avançando aqui é boa, nada mais avança. Não tem nada a queixar mano Não tenho nada Nada, nada a queixar Foi uma boa jogada Para caraças, não tenho nada a dizer Estão prontos muito bem jogado, mano. Muito bem jogado, mano. Não tenho muito nada a dizer, mano. mas não. Estão tá, tá, as duas equilibradas. É, estão as duas equilibradas e depois estão depositadas. Mas eu acho que aqui da masculino se tivesse aqui, se calhar... Eu acho que, na minha opinião, o que eu vi na sala, que não sou eu que criei, né? Mas eu acho que nenhuma, ambas, estão sem emulador. Ou seja, tudo mobile. Porque na primeira que eles ganharam, né? tiveram com emulador, né? Mas isso não significa nada. Férias já fica de gatas. Tranquilo. Down aqui, aproveita aqui o patrão, aqui também com o Batata, mas aqui, olha a Moana, Moana, ih caraças, esse Santa Glória aqui, <laughs> olha aqui o Down, aqui já vai tentando aqui um, só que aqui ajudem aqui pelo menos o Down, foi tentando aqui ajudar, olha Ladybug, Ladybug é supostamente 3x2, 3x2 aqui fazendo aqui a boa, Mérida, olha Lady Ladybug, já viu o outro Batata e ainda vai deitar aqui a Lady a lei tem que fazendo a boa. Olha a Merida Mérida aqui já aproveita. Olha um p na mão. A menina que estava a jogar muito. Estas meninas estão a jogar para caralho. Não tenho nada a dizer. É a primeira line que eu estou a fazer a boa. É que fica 5x2, mano. Para lá é masculina. Não tem muito nada a dizer, mano. Mas imagina, é o que eu estava a dizer. Imagina, na altura que foi com, com a Superstars, tiveram a levar um, um emulador. Que é o. Se eu ainda me lembro, é o Caju. Certo ou estou errado? Certo, né? Então, pronto, eu sabia, nem sabia que era emulador. O Caju como sim, era sim. emulador. Não, e viu-se que era emulador. Estão na live, eu acho. Estão prontos. Viu-se que era muito. Aliás, o Timotei depois disse na live. Se eu não estou enganado, estão prontos. Mas continuando aqui novamente a nossa narração. Né? temos aqui o Fera temos aqui o Patrão o Patrão aqui já vai andar aqui na parte aqui de baixo mas aqui ainda vai pular aqui o pneu olha o Patrão fazer uma boa jogada o Patrão ainda vai tentando enganchar aquela boa jogada dá naquela Marlin sem ninguém ver mano encaixou ali o capa em que aparece não encaixou mas pronto mas aqui o Down aqui a Mérida Mérida aqui fazendo um boa lado aqui X1 do um, um, lado do outro aqui Mérida já aproveita é a Mérida só com ela de, só com ela neste momento pode tentar salvar aqui a Moana Moana aqui vai sendo Salvado neste momento, olha aqui, toda a gente a pular em cima. Aqui da Disney masculina fica 6 a 2. Neste momento, 6 a 2, com um bom aproveitamento. Então, bora, pessoal, estamos quase a bater 10 likes. Mano, bora, bora dar que dá, mano. Bora lá, estamos mesmo quase a chegar, mano. Bora dar que dá, mano. Tem então, a mano, não tem muito nada a dizer. Tá muito espetacular aqui. Então, muito bom, muito bom, muito bom, gente. Quem acha que vai ganhar no um chat? digam Quem acha que vai ganhar no um chat? Mas enquanto isso... Mas, pô, olha aqui a line masculina aqui fazendo a boa. Oh, olha o batata aqui já vai levando aqui. Aquilo é Merlin, digo por mim, né? O Down já vai avançando sem parar. Aqui temos no outro lado... Temos aqui a, a Moana aqui. É o down com a moana. Olha a moana aqui já vai fazendo aquela boa do umpa. Assim, olha a moana fazendo aquele aproveitamento. Aqui já vai tentando aqui. Se calhar o down ou não? Não, por acaso até não. O down ainda continua vivo. Já aquele down aqui encaixa aqueles dois capas. Olha o down já vai avançando para o outro. Olha a 12 velha na mão. Olha a fera aqui do outro lado. O down ainda deita aqui o outro. Fica aqui fazendo a boa. Deita os dois. Uma boa oportunidade aqui. Olha a Lady. É a única que fica viva neste momento. Então Olha aqui a Lady. Lady ainda pode aproveitar, avança ainda para frente pode tentar aqui salvar, mas ninguém lhe viu eu acho que ninguém lhe viu, ouviu sim senhora ouviu os tambores, porque aqui vai dando aqui, se calhar mais aqui o sétimo round aqui, não sei não olha aqui, Lady também fica um bocadinho meio bloqueado mas aqui fica grande round aqui, fica a mais masculina avançando mais um ponto, fica sete a dois. aqui da live feminina podia ter também Fazer muitas várias coisas, mas não teve, não digo que teve uma má jogada, teve uma boa, fantástica, boa jogada aqui. Não tem nada a dizer. Aliás, foi uma boa jogabilidade. Não, não tenho muito mais a dizer. Então, Próximo. É ganhar. foi bom, foi fantástico. Foi fantástico. Foi hiperatividade. Foi fantástico. Então, pronto. aqui Olha aqui, olha a batata. Batata aqui já vai andando naquela XM8. O Down aqui já aproveita aqui o avançamento sem parar. Olha a moana. Aqui anda lá. Uh, aqui a Ladybug já encaixa aqueles dois capas. Fazendo aqui a é boa. Fazendo aqui, o Batata já fica deitado e finalizado. Aqui, o Down ainda aproveita aqui de costas sem parar. Vamos ver aqui. Olha a fera. A fera aqui já vai deitando aqui um. Aqui, olha aqui o Fera. O Fera aqui com um avançamento espetacular. Aqui. Só que aqui, infelizmente, a Live Feminina deita aqui fazendo a boa. Vai, to vai salvar todo mundo. Sem, sem dizer criticar sem nada. Olha aqui fazendo a boa. Olha aqui. Só que aqui a Lion Feminina ainda ganha com inspiração. E ganha o terceiro round neste momento. Ai, terceiro round não. Ganha aqui, aqui mais um round. Aqui. Então pronto. Não tenho nada a dizer. Aqueles capas da Lady foi mesmo foi encaixe. Eu vi, mano. Eu vi esse carro tudo. <laughs> olha aqui tentando aproveitando fazer a boa Tem então, é. Pode haver a segunda sala. Agora já vou avisar já. Se a line feminina na segunda sala ganhar é o desempate, só para avisar já. Então pronto. Mas continuando aqui. Olha aqui os meninos daqui da, da Dizzy Feminina aqui. Olha a lady, a lady aqui já aproveita andando aqui sem ninguém lhe ver, dizemos assim, né? mérida aqui, olha o Nema, aquele dá aquele SAT XM8 o homem não aproveita aqui. Sai salvando aqui a Lady. Aqui fazendo a boa. Olha o patrão aqui. Olha o Dano aqui neste lado. Olha a batata. É os três a vir costas neste momento. Olha a Moana. Moana já vai reinando aquele kit. O Nemo já fica, de já fica de gatas. É a Moana. Vai tentando salvar todo mundo. Vai tentando salvar. Sem dispersão nenhuma. O patrão já aproveitando de costas. Sem parar. Olha aqui Moana. Moana fica de gatas. É a Lady. É a Lady para fazer a boa. Só que não conseguiu. Fica ralo, pá, dizem, masculina. Fazendo aqui a boa da parte da line feminina masculina. Fica 8 a 3. Batata fica com 16 quilos. Down fica com 8 quilos. Fera fica com 5 quilos. Patrão fica com 5 quilos. Line feminina, o que é que temos? Temos Mérida como MVP. Que na minha opinião todas jogaram bem. Mas a Mérida deu ali mais aqui um encaixe. E ficou MVP. Ficou com 7 quilos. Ladybug ficou com 4 quilos. Moana ficou com 4 quilos. E fica com... Três quilos, bem jogado. Cinco minutos de descanso por agora, não, cinco minutos não. Ah, e i... não as e vinte. três minutos de descanso e depois começamos para a segunda sala. Então, prontos. E, e dá-lhe que Dados dá estão prontos. Olha, é assim. Agora podemos dar a nossas Desculpa da expressão. Agora vamos fazer como nos finais do futebol, uma maneira de falar. Vamos fazer tipo, é este jogo aqui teve aqui uma complicação e o cara... <laughs> Vamos fazer como o pessoal da LBF hoje em dia faz? Então, eu também sou. Ah, queres que eu começou? Então pronto, vai, eu começou, né? Eu sou o principal, né? tão pronto. É assim, na minha opinião, tu estavas a dizer aquela parte lá da masculina, mas na minha opinião foi bom. Não digo encontrar, mas depois voltou a ter aquela contração de novo. Ou seja, voltou a ter os quatro. Para avançar, Por se foi já ver na parte do Down, que é o principal, digo por mim, que eu vi muitas vezes, certo? O Down ainda deu aquele proveito também, podia estar com dois, mas ele avançou completamente, porque ele já sabia que vinha com um companheiro ao lado, digo por mim, e deu, e voltou uhum. a ter os quatro novamente. Da parte da feminina pá, teve muita separação, mas ao mesmo tempo teve tudo junto, e eu acho que eu estou a falar mais principalmente, porque eu olhei mais isso, não olha para os outros quartos, então não é por mim, outros mas fala aí agora viu? Oh, ok, mano. Então, as duas jogaram muito bem. Uh, lá em masculina ganhou, né? Jogou muito bem, muito bem, mano. Se calhar podiam a uh, jogar um pouquinho mais juntos. Mas mesmo assim, fazer aquela informação 2x2 que correu bem e funcionou. Só em algumas uh, cidades é que não deu certo. A lá, lá em feminina, mano, jogava, jogou muito bem, mano. Tem capacidade de ganhar a segunda. Se, se elas jogar mais juntas, mais agressivas no rush, jogar mesmo juntas, ruxar as juntas, mano, elas conseguem ganhar isso na boa também. E mas lá está, mano. Estou cuidado é pouco, agora é dar aquilo Ai, eu quero ver, eu quero ver agora não sabe E tu, Timóteo? Eu estou uh, a gostar de ver. Uh, nós já sabíamos que a iam jogar bem. Têm, elas têm uh, de uh, Como é que se diz a palavra? Agora esqueci. Estão muito é. empolgada agora esqueci até a palavra. Como é que se diz? Nervosismo? Uh, Uh, não, elas estão-se a, dest a destacar muito ah. uh, em campeonatos, que eu já ouvi falar, e isso agora é só dar-lhe para frente e ganhar. Exato, que agora temos a segunda sala também para avançar. É assim, já vou avisando já, mais uma vez e repito, quem tiver no pessoal no chat, só para avisar já. Se a line feminina agora ganhar este round, já vou avisando já, que eu digo mesmo para a line feminina, se ganhar fica. fica Empatado, mas é isso. Como mais uma vez temos uma terceira sala para irmos à frente e isso é que me interessa. Então, pronto. Se a Line Masculina ganhar, dois rounds fica para ele e eles são os vencedores e passa para a passa para final. Então, yeah. Martim Marinho, Nine Bot. Obrigado. E pá, tá comenta... yeah, oh. vamos dar aquele golzada. Eu já falo sobre isso quando a coisa aquela Bora lá, dá que dá-lhe. Bora ah, Martim Marinho, 9 bot. É, isto é acho bem engraçado. Mas pronto, Ó oh, Martim, BREMEXI SOAS 21, que é o bot. Então, bota, bota 9. Não. não tenho nada a dizer. <laughs> eu <Estou calado. risos> Então pronto, continuando. Eu não quero já tretas, tá? Ah, Estão bota, prontos. bota. Então prontos Mas já, ah, bora lá, que dá, que dá. -lhe. Aqui. Fazendo aqui a boa. Temos aqui o Fera. Temos o Patrão. Temos o Down. Os meninos que ganharam o primeiro round aqui. A parte deles. Mas ainda pode ver reviravolta isso aqui. Olha eu acho que a Ladybug levou aqui um afk. Ou não? Ah não não. Não. Fica não. Não, não. Mas pronto. Mérida aqui. É o Nemo aqui neste lado aqui. Ladybug. Moana. Fazendo aqui a boa. Olha os meninos aqui. Da parte do Fera já vai tentando. O Rush sem parar. N ninguém está a lhe vê-los. Neste momento. Eu acho que aqui. Da parte de maleio masculino. tem uma motivação aqui neste momento. Para vir com uma vontade de rochar Então, prontos. Olha aqui a moana. Olha a moana aqui, saca com a deserta na mão. Aqui, saca com aquela deserto. Só que aqui o fera já vai tentando aqui a moana. Aqui, olha o fera aqui, vai tentando, aproveitando fazer a boa. O fera já vai aproveitando. Fica 67, 67. amarelzinho sem parar. Olha a média, a Mérida já fica de gadas. Ladybug ainda vai ficando também de gadas. Primeiro round aqui da line masculina da Disney. Então. Boa. Pronto. Boa. Agressividade. Digo muito. Foi bom. Então pronto. Mãe, eu não vou dizer tipo... Uau, vou dizer sem entender porquê. Não vou estar a falar muito, porque é aquilo que eu tava... já falei. Então, já. Eles agora estão a achar... Eu acho que, na minha opinião, tiveram agora ali uma energia ali meio do lobby. Digo. Digo por mim. Uhum. Então pronto. Mas dá-lhe, que dá -lhe, que dá-lhe. Aqui, olha neste momento a line 1 a tentar fazer um bom aproveitamento. Aqui, Olha aqui, só que o fera já vai ficando aqui para o chão, dizemos assim. O patrão também. Olha os meninos a fazer uma parte aqui de baixo. Olha aqui, o Dano aproveitamento fazendo aqui a boa. Olha, mano. Olha, Ladybug. Ladybug já vai deitando aqui um. Muito bem, aqui da parte do de posicionamento deles. Aqui, já vai, deitando, já vai deitando o batata e finalizando aqui. Olha, o Dano aqui já levando do outro lado. Olha, o Dano já fica de gatas pelo Nemo. O Nemo ainda ganha aqui. 1x1 um daqui da parte do down aqui. Olha o patrão, o patrão ainda vai aproveitando. O patrão já vai dando aqueles dois capas, fazendo aqui a boa. Fazendo aqui encaixa, vai finalizando. É o patrão aqui com o Nemo. O patrão aqui o Nemo vai fazendo aquele X1. O patrão ainda vai tentando aqui dar aquela virada. Só que não sei não. olha chegou aqui a Lady. Fica 1x1. e caralho, tem um a minha voz, ó, esquece. tá aqui ver água. Mas ó, ganha aqui um round. Fica 1x1. Mano. Uh, mano, eu estou a notar também que agora aqui a line masculina está tipo pelo menos uns dois a flanquear. Então, com licença a flanquear, mano. E dá aqui que dá, mano. Estás a jogar muito bem aí as duas. Está um a um, mano. Vamos bota a ver agora. Bota, bota a ver. O Timóteo está todo pelado. É o Timóteo... Oh, Timóteo só está a olhar. O <laughs> Timóteo, oh, fu, já foste, quero é ver. ver. Só estou a ver. <laughs> Mas, mas, mas continuando aqui olha aqui o patrão vai fazendo a boa olha aqui os meninos já vieram tudo ruxo. é que aproveita isso -se aqui sem parar, aqui, olha vão tentar, ninguém vai aproveitar aqui o par dos coxas, eu acho que vai levar aqui olha, foi o que eu estava a dizer, é o que eu disse fera aqui já dando aquele sentioso aqui de Kaba XM8 os meninos é ruxar sem parar a Moana só tipo assim, socorro, meu Deus mas a Moana ainda deita, dá aquele peitinho amarelo, mas ainda deita fazendo a boa Mérida, Mérida já fica de gatas, é a Moana também vai pode aproveitar é aqui o X1 aqui da UMP aqui fazendo a boa olha o 18 olha o Marlin vai atendendo aqui o Down ainda deita aqui a Moana fazendo a boa olha o Nemo Nemo vai finalizando um double kill fazendo a boa é X1 ou não? vai salvar vai salvar? vai salvar não não não, não, não. é X1 é, é, tá Nemo e Down neste momento pode fazer o 2 a 1 neste momento é os meninos aqui fazendo a boa é o Nemo é o Down sem gelo na minha opinião não sei não mas, bora, bora ver. É os meninos a tentar aproveitando fazer a boa. É o Down aqui. O Down aqui já no outro lado. Sem ninguém ver. O Down aqui já fica aqui com 50 de vida. O Nemo ainda estava tentando encaixar. Mas não deu não. Aqui, o Nemo já vai aproveitando. Vai tentando aquele rugiça. Faz aquele triple kill. E faz o 2 a 1. Um. É aqui fazendo aqui a boa. Fianta. Arrebentar aqui e fazendo aqui a boa. Tenha. Só estamos... E Pessoal, estamos com os likes, mano. Oh, obrigado a toda a gente que está a ver aí ultimamente. As lá, como eu digo sempre, mano. Muito obrigado, mano. Não likes mano. Dá que dá-lhe, mano. Porque depois, na, às 21 temos aí a semifinal com lá em 4K com a 4. Ah, não. Com a M e -m, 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 M. Bora que dá-lhe, dá então já. Yeah. pronto. Mas era boa. Olha aqui as meninas a tentar ganhar o funcionamento aqui das raparigas. Fazendo aqui a boa, olha o down aqui. Fazendo a boa, olha este pessoal de cima, em cima da plataforma, não tem nada a criticar. Uh, não tem nada a criticar. Uma boa, uma boa da parte deles. E eu acho que era aqui, era, sei lá, não sei, não vi, não reparei. Olha o Nemo, o Nemo continua supostamente em X1. O Nemo a separar sem parar, sem funcionamento nenhum. Olha aquele, aquele amarelinho, pode tentar arrojar, pode tentar puxar Aqui já vai deitando aqui um, pode tentar deitar aqui o outro, mas não conseguiu. Fica 2 a 2 bem encaixado aqui mano encaixadão aqui tão pronto tá insano mano tá, insaninho, mano. tá insano ganha então, então, que dá dali aqui fazendo aqui é boa fazendo boa. só só para avisar uma coisa que eu já vou dizer na ah não não vou dizer não só vou dizer na final é melhor só dizer na final então tão branco fazendo aqui é boa aqui Fazer aqui a boa, olha aqui, outra vez voltar aqui aos 9,99 novamente, que raiva que já isto está a dar, né? não sei porque que isto está a acontecer. Então, é. Deixa eu ver se eu tenho aqui alguma cena ligada. Que raiva mano, eu estou 9 novo à toa juro, agora parei um bocadinho de narrar. Ok, voltou. Sei lá, olha o fera, olha aqui o fera já aproveitando o patrão, o patrão, ainda dá aquele, aquele saltinho de umbo. Olha o down aqui, já aproveita aqui a 12 velha, aqui já vai tentando, aqui a Ladybug, aqui, olha aqui, opa, nem vi nada, nem vi nada, mas também não posso falar muito que eu também não tive aqui a narrar muito certo aqui nesta, estão prontos, não levei a mal. Pessoal, <laughs> como já estamos com 12 likes, mano, falta para aí. falta três likes mano, para chegarmos aos 15, mano se não chegamos aos 15, mano, vamos aos 20 e aos 20, mano, vai ser espetacular, mano. Bora que dá que dá, mano. Tá? Ah, pessoal, eu já vou avisando já e brevemente também vou lançar também com esta disposição, esta organização que vou lançar também outra coisa. Vem o meus stories, deixam lá um likezinho nos stories que eu posso tentar responder-vos no chat o que quiserem. Então pronto. Fazendo aqui, olha, voltando aqui à narração. Moana aqui já fica de gadas. Olha aqui. A Lady aqui já tentando encaixar ali a XM8. Olha a mérida aqui. Olha aqui também. Na mérida jogar aquela 12 velho aqui ao pé, do, ao pé do down aqui. Já dando aquele encaixe. Só que. Uma boa oportunidade aqui. Olha aqui é é uma boa. Opa, atrás já vai aqui, fica debaixo aqui. O Fera só ali tentando ruxar separado. parar. Já dá aquele 85. A Lady Bug já aqui. Ruxa e finaliza. Só que infelizmente aqui. Só Tum. Opa, que maravilha. Eu pensava que ia ganhar agora. Não, o jogo por Deus. Eu pensava que agora. O Slot 2 tinha ganhar este round. Não leves é uma mão. É agora. É agora. É agora, se calhar. É agora, é agora. É o que eu estou dizendo. Mas olha que as meninas estão a jogar espetacular. Mesmo que avançaram em passe em final por causa da outra equipa não vi, Mesmo assim estão espetaculares. Estão prontos. Mas Bem, é boa. Olha aqui o patrão. O patrão já vai andando aqui debaixo. Já fica aqui debaixo de uma ponte, hein? Tentar-se aqui filtrar. Vê lá, patrão. Vê lá se aí apanhas um peixinho para mim. Tá nice. <laughs> fazendo aqui a boa. Olha a Mona aqui. Olha a Lady aqui para tentar fazer a boa. A Mona aqui já Mona já fica de gatas e fica finalizada infelizmente. Olha a Mérida, Mérida ali já viu o patrão do outro lado. Fazendo a boa. Olha a Mérida já vai tentando aquele relar aquele kit. Olha o Nemo aqui já fazendo aqui a boa. Mérida vai dar aquele 85. Mérida aqui é não aproveita. Aqui daí finaliza. Os também foi aquilo na Mérida. Mérida já cai aqui neste momento. A Lady já fica Gatas... Ninguém parece salvar a Lady. Foi, foi, antes foi falar, foi o Nemo, foi salvar aquele Lady. Soca! aqui levem é aqui por costas. Sem ninguém ver. Foi a parte do Fera. Feira ver aqui, já aproveita aqui o umbo na mão. Fazendo aqui a boa. Olha, aqui isso aqui na maneira da é melhor aqui trancar-se tentar aquele aproveitamento Aquilo, aquele rujo perfeito sem parar estão à espera deles aqui fazendo aqui é boa só que a Lady a Lady já fica de gatas de novo merida merida não aproveita fica de gatas de novo fica Cinco. 2 que insano será que vamos ter o mesmo resultado olha que eu não sei se agora a, a, a line a... E agora, tipo, ia sem piedade, mano. E jogar agora mesmo brutas, mano. Eles já estão se é sem piedade. Então, não tem é, nada a dizer. Como aumentar. É como aumentar o nível? A aumentar. A aumentar mais. Então, pronto, mano. Dá Ai, que, dai que dá-lhe. Bota. Dai que dá-lhe. Mas pronto, dar aqui o down. E caraças. Espera deixa ver se o telefone está quente. está um bocadinho quente, né? Mas pronto, fazer o quê, né? Olha aqui a parte da Moana, Olha a Lady. Lady ainda aproveita a Merida. A Merida aqui embaixo. Nada de subir casos, meus amigos. Só para avisar. Oh, olha aqui a Lady que já aproveita aqui os dois capas. E vai finalizando. Aqui já vai só. Ih, mas aqui leva com o down de cima. Aqui é aquela infiltragem aqui em cima. Só que aqui o Nemo já aproveita aqui. O Nemo ainda pode tentar aproveitar o Rush, oh, Olha aqui o Down já vai encaixando aqueles dois capas. O Nemo fica X1. O Nemo já vai rilando aquele kit. Que... Já o Down aqui já. Vai tentando aqui. É os dois. O Fer já vai avançando. Já vai matando aqui o Nemo. Aqui foi uma boa filtragem? Foi, mas olha, não tem nada a dizer. Olha a o Moana, a Moana já vai deitando aqui. Aquele cabo ensano aqui. Fazendo aqui a boa. Olha o down aqui. Olha o Fer. É 2x2. É ganho o. Ou quem ganha o round. Então pronto. Fazendo aqui é boa. Olha o down aqui. Down já vai tentando ver o Alvo mirando aqui. A média, a Mérida já aproveita. A mérida já vai encaixando ali. Aquele Marzinho, Manzina faz, vai fazendo aqui é boa. Olha a Mora, a sem piedade, sem aquele rush. Só que está à espera da média para vir com o melhor rush para avançar. Porque o down é 2x1 para o down. Olha aqui, já fica 17 vidas. Já vai rilando aquele kit. Repara. Vai rilando também um kit. Aqui, o down já vai aproveitando aqui. Leva de costas, leva de todo lado. É aqui, fica o 5 a 3 5x3 neste momento. Fazendo aqui, fazendo aqui é boa. Dá-lhe que dá-lhe. Que bom o rosto que eu estou a ver. Que espetacular aqui. Pessoal, bora lá. dá que dá Estamos quase mesmo a chegar aos 15 likes, mano. Por favor, mano. Até aos 15, mano. Vocês estão mesmo quase a chegar lá, mano. Bora lá. Dai, que dá que dá-lhe. Falta 3 likes, mano. Bora. Dai, que dá que dá-lhe, mano. Eu vou dar 15 likes. Era fixe, mano. 15 likes. Era fixe. Bom, ainda dá. <laughs> ainda dá. Pessoal, vou encaixar os 3 likes, mano. Por favor. Bora, bora. Bora lá. <laughs> Ai, aqui, passando aqui. Eu vou aqui... Olha patrão, olha o Fer aqui aproveitando. Aqui, mo, Moana aqui fazendo a boa Lady Bug, já vai tentando aqui meio de um avançamento espetacular aqui da parte do slot 2 aqui, tentando aqui todos juntos, sem aqui não nenhuma crítica. Só que o batata já aqui vai avançando, não reparou de nada, mas aqui é X1 Lady e Batata aqui neste momento. Aqui, olha a Lady ainda aproveita. Só que infelizmente, leva a capa do batata. Só que aqui já chamou o seu amiguinho. Aqui fazendo aqui é boa, a, moana, a Ladybug já vai arrilhando aquele quinto. A Moana fica aqui no outro lado para ver se ninguém vem do outro lado. Podia ajudar, podia sim, senhora, mas não sei não. Aqui, olha, a Moana já vai aproveitando. Olha, o, o, aquele gelo encaixa. Aqui fazendo aquele boa, aquele gelo agachando, vai ajudando aqui. podem ainda fazer a boa. Ah, mas ainda mata. A Moana ainda mata, fazendo a boa. Aqui, fazendo uma boa jogada. Aqui, quem está o único vivo? Eu acho que era o Nemo. Nemo ainda continua vivo. É X1 do Down, não é nada. Mas aqui fica 6 a 3 neste momento. Seis a três, Meu Deus, mano. tá muito insano. Me, me, insano, é a usada. 3 Ins está insano usada. Insano Então pronto, não tenho nada a criticar. Não pronto. Oh, yeah. Então pronto. Ambas as equipas, não sei não, estão muito avançado mano. Olha que eu estou bem... Não, juro, eu, eu respeito sempre lá em feminina. lá em feminina, sempre respeitei, mano. Porque é uma cena que nós temos hoje em dia no Free Fire de uma maneira espetacular. Eu digo por mim, não sei quanto a vocês, mas para mim é espetacular ver meninas a jogar Free Fire, em chaspas, uh, principalmente a ver x a representar as lines, são todas as raparigas que eu me digo sempre. Mas pronto. Olha aqui o Nema fazendo aqui a boa. A mana já tentando aquele, aquele X1. Só que aqui o Nemo vai tentando aqui o patrão. Fazendo aquele bom aquele encaixe Olha o patrão. Olha o Nemo aqui tentando fazer a boa. Já vai tentando aquele finalizamento. Olha aqui o Nemo aqui. Já fica de gatos. Mas o Batata vai salvando aqui o patrão. Só que fica 7 a 3 mano. Não via as outras partes. Não levem a mal. Mas fica 7 a 3 Então, olha, não tenho muito nada a dizer. Um bom avançamento, de um bom rush Espetacular, mano. Tenha. Ah, já sabes, tu, Depois no final já sabes as equipas, né? Para depois vir aqui, tá? Sim, porque, pessoal, nas equipas, mesmo na derrota ou na vitória, o pessoal pode vir aqui. Vou dizer sempre uma mensagem motivadora, como digo sempre. Então, não quero que vocês, mesmo, a equipas que já participaram aqui, não quero mesmo, desanimem com nada, com nada. Então, pronto mas bora, que dá, que dá-lhe, aqui olha o Fera aqui, todos além do masculino aqui tentando aqui avançar, olha aqui sem, sem piedade aqui, olha a Lady aqui está bem, tentando fazer a boa olha aqui fazendo a boa, olha aqui o Ump aqui a LadyBug já fica de casa, olha a Moana, Mérida, aqui já fica aqui aqui numa maneira, olha a Moana já vai tentando aqui um não conseguiu finalizar olha a Moana aqui, já aproveita aqui o Ump é a mulher aqui fazendo aqui a boa, é o Down, não, principalmente não era o Down, era o patrão estava do outro lado, o patrão aqui já vai matando aqui o Nemo, fazendo aqui Boa, supostamente já vai farpando aqui, né? Não sei, não. Olha aqui o down, down aqui já de gatinhas. Ninguém tentar salvar aqui o down aqui. Olha a batata aqui já dando aquele 40 de vida, 40 não, aquele capa. É moana aqui em é x1, moana ainda deita aqui o patrão. Fazendo a boa, pode deitar o outro, pode tentar fazer a boa. Aqui fica rilando aquele kit, fica fazendo a boa. Vai a motivação e não conseguiu. Fica 8 a 3. Não tem nada a dizer, mano. Foi um bom rush. Foi, tentou ali, tentou aproveitar ali ao máximo, de espetacular. Então, já, de modo quando puder, chama eles, se faz favor. Então, vamos falando aqui que eu não consegui ver medo daqui no jogo. Então, pronto, então vamos ver aqui. Enquanto o Timóteo vai chamando aqui as duas equipas, então, prontos, vamos ver aqui. Então, não tem nada a dizer, vamos ver aqui só aqui mais os detalhes. Epá, acho que não consigo ver os detalhes. você é muito sincero, não consigo ver quem ficou MVP nem nada disso. Mas pronto, olha, não levei a hum. mal. Já, yeah, eu não consigo, não consigo ver. Consegues ver aí? E disse por não, mim? Não, não. Não? Então pronto. Tenho a fazer o quê, né? Então vamos por aqui, já entro aqui, já, já ligo o micro, aí, deixa só pôr o logotipo da entrevista aqui. Já volto aqui, deixa-me só aqui ver aqui. Aqui a, a meter aqui aquela parte do logotipo. Enquanto já vamos dar aquela iniciativa da... Hum, da cal tudo então pronto. É caraz, mas entra aqui o supermercado Ai, todo, né? mas pronto, um Mas pronto, vamos por plim, a... plim, plim. Uh, pessoal. Respeita, continuando. Uh, continuando. Deixa-me só por aqui. Não, não é esta, era outra. Pronto, aqui vamos por aqui. Então deixa-me só, ok, tapar isto. Mas continuando, tivemos aqui umas boas salas. Vou ser sincero. A Lime Feminina, não sei quanto a é ti, uh, não sei quanto a é ti, Michotz oh, e Timóteo, tivemos aqui umas boas chaves. A Lime Feminina representou, desculpas exceção, não é porque live eu respeito muito a Live Feminina, principalmente porque é uma cena que diferencia também o jogo e então motiva para caraças e é uma diferença. Desculpas a exceção do caralho. Então pronto. Primeiro, já diz outro, passamos cavalheiros, vamos às mulheres. Primeiro, que foi a derrota, né? Estão pronto? Uh, Moana, não sei se estás aí, né é? Moana, depois desta derrota que foi espetacular com a tua equipa, como é que te sentes? Achas que jogaste bem? Achas que tiveste aquela motivação? Sei lá, tudo o que quiseres, podes falar, podes falar uma palavra motivadora, o que tu quiseres, estamos aqui para te ouvir, estamos aqui para a gente a escutar neste momento. Então, podes falar. À vontade. Não tenho muita coisa para dizer. Acho que não demos o nosso melhor. Eu disse isso às raparigas. Acho que nós temos muito mais potencial. Acho que só não estávamos muito animadas. Uh, acho que ambas as equipas jogaram bem. E também não, o importante não é ganhar ou perder. O importante é participar e não nos motivar. E foi isso que nós tentámos fazer. Então, é. Yeah. E depois deste momento, na parte da Moana, mano, posso dizer também o mesmo. Que o que importa é as equipas participarem e tentar avançar, tentar com motivador, principalmente digo to todas as guilas que estiverem a assistir agora neste momento, principalmente hum, a família que é o principal de todos. E eu acho que isto também motiva também como toda a gente. Então é. Eu como digo para a Live Feminina jogaram bem. Eu principalmente que eu vejo por vocês, por, o pessoal que esteve a assistir na tua live e que tiveram a andar comentários, né? Toda a gente quase esteve a ver e teve a apoiar-vos, digo, né? Mas apoiou-vos. E eu acho, na minha opinião, tiveram uma boa jogabilidade, tiveram uma boa, tiveram garra para aquilo que tiveram. Então, pronto, como também digo para a lei masculina. Mana, tiveste parabéns. A outra equipa também, como está aí na cal, pode falar à vontade, né? Então, pá, estão espetaculares como toda a gente. Então, pronto. Se quiser a outra equipa também falar, então, já. Mas pronto. Mas eu, enquanto isso vou deixar o Miki falar. Depois falamos toda a gente um bocado. Depois para finalizar tudo. Então, Miki, como é que te sentes a vitória? Então, eu sinto-me é, feliz e triste por outro, pela outra parte. Porque também queria que elas chegassem até à final e que fosse uma final bastante cerrada. Mas infelizmente né, nós passámos. Infelizmente infelizmente, graças a Deus também. Então, é... Jogaram muito, souberam aproveitar os nossos erros, porque nós erramos em, em muitos certos pontos e elas souberam aproveitar. Um dos erros foi a distância entre nós mesmos e elas aproveitaram isso a 100% e ganharam os bons rounds e foram os rounds mais cerrados que nós tivemos. De resto, jogaram muito. Foi um prazer, entanto, jogar com elas novamente. E é isso. Obrigado por tudo. Então, pronto, mano. Olha, daqui ambas as duas equipas jogaram espetacular, jogaram bem não tenho nada a criticar aliás é, um, é uma coisa que é espetacular como diga toda a gente eu acho que toda a gente tem aquilo que apoiar principalmente como a equipa com uma família e principalmente temos toda a gente, eu digo por mim que eu estou nesta organização, não digo guilda, mas digo organização é uma coisa chamada família e toda a gente amamos e eu acho que faz parte de tudo neste momento, não sei quanto a vocês para mim faz-me isto, muito melhor mas enquanto isso Digo aqui para a live. Digo para toda a gente. Não desanimem. Porque pode haver mais. Certo. Mas. E também não é só isso. Mas também não desanimem. Aquilo que aconteceu hoje. Mas podem. Ter outra oportunidade. E ter. Garra com garra. de Inspiração. Para ter. Participar. E podem quem sabe. Ser campeões. Então já. estão prontos. Mas olha. Não tem muito nada a dizer. Aliás. Porque estou em live. Né? Não é só por causa disso. né Então já. Mas olha. Sem dizer muitos parabéns para as duas equipas. Então, já eu vou dar aquela agora. Podem falar todos à vontade, né? Enquanto prontos, né? Mas antes disso, deixar lá em feminina. Primeiro falar tudo à vontade, depois deixa lá em feminina. Ou, ou se quiser, não quiserem falar, eu, eu desligo a live que é melhor, né? Não sei quanto é vocês. Prontos. É, acho que ninguém quer falar. Yeah, acho que ninguém não quer falar mesmo, então prontos. Então, olha... <laughs> acho que eu vou encerrar a live. Então, prontos. Patrão. Ah, patrão não, desculpa. Estou sempre agora com a cena do patrão. Schultz e Timóteo. O que é que vocês acharam? Um de cada vez, não é? Olha, uh, o que mano, é o que diz o Timóteo. mais que diz o Timóteo também. Eu achei bom. Uh, uh, gostei de ver. É... Uh, yeah sei <laughs> é bom, sei é bem. <laughs> não tenho muita coisa para dizer, já tinha falado antes de começar na segunda sala. Ah, tá fixe, então. Então, Shots, fala lá, mano. Eu já falei tudo o que tinha a falar praticamente. Né? Quando eu estava a jogar essa cena, mano. Foi um 4x4 bem insano, bem fixe. Mas as duas lãs jogaram bem. A mãe também jogou a bem. A, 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 minha, a família também jogou dar bem. Mas não tenho muito coisa a falar porque também já falei tudo durante o jogo. Estou-me parabéns, as duas equipas, não só aquela que ganhou, mas sim aquela que também perdeu. Agora, lá está, mano. Agora é continuar o foco, mano, e não desanimar, putz. hora é continuar porque, mano, perder faz parte, mano. Lá está, mano. Agora exatamente. Passar. Olha, depois destas palavras também do Shots e do Timóteo, eu também digo o mesmo. Não é porque as duas, ambas equipas ganharam ou perdem, não quer dizer isso, mas tiverem com avançamento, deixa me fazer a expressão do Catano e não tenho mesmo nada a criticar. Aliás. Eu como digo a toda a gente. Jogaram bem. Espetacular. Não tenho nada a criticar. Então. Na minha na minha parte. É tudo o que eu tenho a dizer. Eu. Não quero que perdem. Como desanimação. Como tudo o que vier. Então pronto. À vossa volta. Tá. Eu sou o Nine. Vou despedir-vos. Vou despedir então. Vou buscar aqui. O coisa. E até mais uma live. Fui. Agora a gente não quer falar, quer dizer.